estamos na preparação da volta a Portugal em bicicleta, na Póvoa de Lanhoso. Só parado, muita polícia. E vem o primeiro ciclista. Estamos com o primeiro ciclista. Segundo ciclista, terceiro ciclista. A descer 60%, provavelmente andar em 80 a hora, média de 80 a hora, o helicóptero de controle, talvez a televisão. Vamos para o quarto ciclista e o quinto. Uma grande distância. Carro vassoura. Vem o pelotão agora. Vem o pelotão. O pelotão. Para cá está. É um espetáculo chamado Ciclismo, a volta a Portugal em bicicleta. Já vêm desde Gondomar. Só aparato. São os carros de assistência aos ciclistas. Uma crítica social construtiva. Portugal está em crise e gasta-se dinheiro nisto. É claro que isto é bonito, mas não fica nada barato. Fica aqui o registro para o Repórter X. Este movimento a Portugal, todos os locais que passam, envolve muita gente. Os comerciantes também ficam contentes. Será uma verdade. Guarda Nacional Republicana.